Certa vez, Rafael, um menininho de 5 anos, recebeu a lição de sua professora do jardim de infância para que fizesse um desenho de alguma coisa que ele mais amava. Rafa, então, desenhou a sua família. Depois, traçou um círculo vermelho e queria escrever uma palavra e foi até a sua professora quando ia perguntar. Tia, como a gente escreve? Rafa, volta para o seu lugar! E ela continuou a aula. Rafa, então, guardou o papel no bolso e voltou para casa. E à noite, quando viu sua mãe preparando o jantar, lembrou-se que poderia perguntar a ela. Pegou o desenho e falou. Mamãe, como a gente escreve? Ah, Rafa, agora! Não vê que eu tô ocupada? Vai brincar, vai! Assim, guardou o desenho no bolso. E depois viu seu pai sentado assistindo TV e apoiada na poltrona, falou. Papai, como a gente escreve? Ah, Rafa, agora! Depois, Rafa, vai brincar lá fora, vai, vai. E novamente guardou o papel. E os anos se passaram. Quando Rafael tinha 28 anos, a sua filha de 5 anos, Isabela, fez um desenho. Era o desenho de sua família. O pai riu quando ela apontou uma figura alta e ela disse, "Esse é você, papai." Ele se surpreendeu quando viu que sua filha também tinha feito um círculo vermelho, como ele havia feito quando era criança, e todas as lembranças vieram naquela hora. Ele só voltou de sua viagem quando ela disse, "Papai, como se escreve amor?" Ele abraçou com ternura sua filha, tomou sua mãozinha e juntos foram escrevendo. Oh, filha, amor se escreve assim. A vida é um sopro. A gente coloca tanta coisa como prioridade e esquece do que realmente é prioritário, não é? Quando você tira o tempo que poderia se dedicar aos filhos e destinando exclusivamente ao trabalho, aos afazeres domésticos ou outra atividade que você julga importante, você tira a oportunidade de ensinar a maior lição ao seu filho, o amor. Quando você menos esperar, você vai querer estar com seus filhos, mas eles já terão crescido e, assim como você ensinou, vão priorizar outras atividades e talvez nem terão tempo para você. A gente sabe que, por causa da correria do dia a dia, nem sempre é possível ficar todo o tempo com os pequenos. Quem tem essa oportunidade é uma bênção, curta e conserve. Mas quem não tem, crie um tempo, seja no finalzinho do dia, depois que você volta do trabalho, ou seja no final de semana. O importante é que quando você estiver com eles, esteja presente, de corpo e alma. E não olhando a TV ou só no celular. Esteja presente. E isso será de longe o maior presente para eles. Um lindo dia para você!